católica. Pois bem, o fato é que o adjetivo católico existe até mesmo antes da igreja. Então, existe uma confusão, até mesmo etimológica, ou seja, com a raiz da palavra católica. Em grego, katholikos quer dizer aquilo que é conforme o todo. Então, existe uma confusão, até mesmo etimológica, ou seja, com a raiz da palavra católica. Por quê? Porque, na verdade, os protestantes afirmam que é o seguinte: a Igreja Católica foi corrompida, estava corrompida, e só a partir de 1500 que as coisas começaram a mudar. Só que, o que acontece? Existe uma confusão lógica aí, que é o seguinte: a raiz da palavra católica não tem nada a ver com algum tipo de heresia. É só uma definição para dizer que a Igreja é uma, a Igreja que abarca todos, que chama todos para serem cristãos, para seguirem a Cristo. Por mais que a palavra católica não esteja na Bíblia, e não está mesmo, mas foi quem? Foi Santo Inácio de Antioquia, que, em uma de suas cartas, ele escreveu a palavra católica, como o Padre Paulo bem menciona. Expressão. Onde comparecer o bispo, aí esteja também a multidão. Da mesma forma que onde estiver Cristo Jesus, aí também está a Igreja Católica. Porque assim, afinal, nos primeiros séculos, a Bíblia, um livro, ainda não existia. Esse livro que existe hoje, ele ainda não existia. Existia a tradição. Só com o tempo, depois da imprensa e tal, Gutenberg, que tudo isso foi sendo escrito e tal, e a gente conhece como a gente conhece hoje, que é a Bíblia. Mas lá no início, era só a tradição, era só a boca a boca. Por isso que surgiu a palavra católica. Essa palavra católica não se usava somente para a igreja. Por exemplo, São Justino, que é um pouquinho da mesma época, quando ele escreveu o seu diálogo a Trifão, ele usa a palavra catholiquê para designar a ressurreição, anástasis, ou seja, a ressurreição geral, a ressurreição de todas as pessoas. Cirilo de Jerusalém começa a comparar a fé católica com a fé herética. No caso aqui, católico quer dizer a fé toda, enquanto a palavra heresia, haereses, é uma escolha. Ou seja, você tem os dogmas da fé e você escolhe aqueles nos quais você vai crer, rejeitando outros. Enquanto o verdadeiro católico é aquele que não escolhe nada, mas aceita a fé como um todo. Assim que esse adjetivo foi então entrando no credo para designar a igreja e para distinguir a igreja, que guardava a fé inteira, daquelas outras seitas e agremiações que começavam a desprezar a fé. O fato de que a igreja não é inteira, ou seja, católica, se você excluir o Papa, se você excluir o sucessor de Pedro. Então, faz parte da integridade da fé o crer que todos nós, de alguma forma, somos romanos. Ou seja, que todos nós, seja no Ocidente, seja no Oriente, temos uma ligação com aquele que é o sucessor de Pedro, que tem um primado e a jurisdição universal sobre a igreja inteira. Nós cremos que só existe uma única igreja de Cristo. Esta única igreja, ela é uma. Mas por que ela é uma só? Exatamente, ela tem que ser católica. A igreja que possui o todo e que não jogou nada fora. Essa igreja íntegra acolhe a todos os que quiserem estar unidos a Cristo. É o abraço católico. Mais ou menos como aquela colunata na Praça de São Pedro, os dois braços da colunata de Bernini, que acolhe como mãe os católicos que vêm do mundo inteiro naquela praça e que encontram em Roma, no túmulo do apóstolo Pedro, a sua casa. Receba então este abraço da mãe igreja, Santa Católica Romana.